Bom, acho que a gente tem um histórico que fez com que a industrialização se atrasasse no segmento residencial, vamos deixar claro, né? Se a gente olhar outras tipologias de obras, se tem obras muito mais industrializadas do que no segmento residencial. E o primeiro fator que teve nisso foi a questão da falta de fluxo de recursos que a industrialização requer, que você antecipa muitos desembolsos, você precisa de um outro fluxo de caixa. Hoje isso se resolveu, a gente brinca até dizer que dinheiro não é problema, né? Mas pela falta de toda uma cultura de industrialização, a gente não tem outras condições que impedem isso, que não são irremovíveis, mas que exigem trabalho das empresas. A primeira delas, eu diria, que é projeto. Quer dizer, não se faz industrialização sem projeto. No projeto de obras industrializadas não há jeitinho. Quer dizer, o projeto ele tem que ser muito minucioso, muito preciso, né? Isso envolve uma coordenação modular também, que é outra coisa que a gente não tem, né? O lado da mão de obra não é o mais determinante, mas precisa de uma formação diferenciada onde os detentores de tecnologia assumam o papel de formar essa mão de obra que vai executar. E que essa mão de obra saiba repassar para o ganho final os ganhos de produtividade que se tem, né? Quando se tem, por exemplo, uma terceirização em cima de um sistema industrializado, se não houver por parte desse terceirizado a capacidade de apropriar os ganhos que ele tem com essa tecnologia industrializada e repassar, isso não se viabiliza. A gente tem exemplos muito clássicos, por exemplo, a comparação entre argamassa industrializada e argamassa feita em obra, né? A mecanização, né, na projeção de argamassa versus argamassa feita manualmente, quando não se consegue transferir isso como ganhos da industrialização para o resultado final em termos de custos e preços. Eu acho que isso, não, nada disso é irremovível, né? Mas a gente tem um trabalho de formar uma cultura de obra industrializada que em outros segmentos se formou. Você não faz um shopping center hoje moldado em loco, você faz todo pré-fabricado com chapas cimentícias, com tudo que é industrializado. Mas se criou uma cultura nesse segmento de produzir obra assim que não tem no segmento residencial.